Deixa eu pegar as caixas aqui. É, meu povo, como é que vocês estão? Gente, eu voltei a treinar. Tô destruído. Ó, eu deixei aqueles dois kits ali que eu achei tão bonito que eu montei. Mas isso é história para outro vídeo, né? Gente, ó, abertura de caixa do ciclo 11. Pra vocês verem como que eu tô enrolado com os vídeos aqui. Logo, logo, já vou inaugurar a segunda loja. Já conversei sobre aqui no canal, então hoje não é vídeo pra isso, né? Sim, terei outra loja também. Essa é mais outra, né? A gente que é empreendedor é assim. A gente faz essas loucuras. Vou mostrar aqui o que eu comprei. Eu tô acompanhando de peixe nas tuas lojas, porém esse pedido aqui não vai dar pra duas lojas não, né? É que eu tenho que fazer tanta coisa, então... Ai, o que vai encher muito a loja nova lá são os presentes, que eu vou fazer muito presente, né? Então, ó, de cara, gente... Ixi, tá tudo riscado? Não sei, gente, o Boticário... Não sei, tem vez que manda produto sujo, tudo riscado. Ó, eu comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Aqui tem 9, acho que foi 10 óleo desse ameixa negra, que o meu acabou. Óleo corporal, que o meu acabou, tá vendo? Fiz uma promoção, me deu tudo. Peguei um monte desse glamour tradicional aqui, ó. O Boris Play. Boris e Play. Eu não gosto de abrir, não, que tem um negocinho aqui que às vezes sai terrível. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aqui tem 11. Ganhei de brinde 2 Liz Flora. Eu já tinha um ali, ó. Agora ganhei 2. Que esse daqui é o segundo pedido que eu faço do ciclo 11, né? E comprei 2 Liz tradicional. Porque o meu Liz tradicional, eu tinha comprado 3 ou 4 da outra vez, ou 6. Mas eu pensei, eu tenho que comprar mais porque tem que deixar para as duas lojas. Então, aí eu comprei mais. Ó. Tá vendo? Caixa cheia. Se pedido 2.289,90. Parcelei em 7 vezes sem juros no cartão. Gente, eu tô quebrado. Eu tô destruído. Mas vamos lá. Gente, agora com duas lojas, vocês vão ver tanto pedido que eu vou fazer, que eu vou investir muito, muito mesmo na Eudora e no Boticário. Entendeu? Investir muito nas duas marcas. Que é as duas marcas que eu mais tenho saído aqui. Então vocês vão ver. As outras marcas eu vou investindo conforme eu vou precisando, né? Então, vamos ver aqui a segunda caixa. Fazer duas caixas. As outras empresas, se eu fazer pedido de R$ 3.000 assim, vem um monte de coisa. Ó, sacolas. Dessa vez eles foram bem generosos em sacolas. Ah, e mandaram seda, que faz tempo que eles não mandam seda. Mandaram esse negócio aqui, gente, mas daqui eu nem uso pra colocar nas sacolas. Pra mim é um desperdício. Porque eu não tenho nem tempo de colocar embaixo. Ó, aqui veio mais quatro do Glamour. É que lá tinha dois códigos. Sabe aqueles que tem DSC, que é descontinuado? Eu sem querer coloquei, nem vi. Tá vendo? Ó, aí tem mais quatro do Glamour tradicional. Também peguei bastante, que eu vou montar bastante cesta, né? Eu precisava de muita quantidade. Peguei mais dois de doce, que foi mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, eu peguei 11. Não sei por quê, peguei 11. Desse novo Malbec, gente. Pera aí. A caixa é menor, ó. Tá vendo? Cadê? A caixa é menor. Esse não é o back e com. Eu peguei. É que tá, ia ser mais barato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu peguei 8. Né? Eu abri um pra tester. Né? Mas não agora. Deixa aí. Esse negócio que eu também nunca uso. Né? E, gente, como o meu tinha acabado, né? Pedir mais. Agora eu peço com sabedoria. Esse daqui, ó. Gente, eu tive que vender tão baratinho esse que tem uma vez tem uma promoção no Boticário que eu peguei um monte. Mas é muito barato, né? Eu tive muito. Falar pra vocês, eu tive muito lucro com ele. Porque em Dia das Mães, namorados e Natal, eu fiz muitas cestas, vendi muito. Mas depois não saía mais. Ó, eu peguei 10 do Rosé, né?
Aí tem a promoção, naquela época tava muito boa. Ó, peguei 10 do Rosé e peguei do 10 do Karité. Karité eu nunca mais peguei. Aí falei assim, vou pegar. É que tá na promoção lá. Você gostou do Karité? Eu nem lembrava do cheiro. Ó, eu peguei também 10 dele. Olha, acho que eu não vou nem. Não tem nem força pra mostrar aqui pra vocês, ó. Deixa. Ó, cliente. Ui. Caixa pesada. Né? Então eu peguei. Eu vou abrir esse Malbec aqui. Ah, eu pensei que era uma fita que tinha aqui agora, ó. Cadê? Eu não sei se dá pra vocês ver. Parece que é fita. Eu abri um. Mas eu vou vender o preço cheio ele, porque eu tô abrindo ele, entendeu? Mas como eu ganhei 2 lis, Flora, de presente, então dá pra abrir. Que é o que eu falo. Bonita embalagem, tá diferente. Primeiro Malbec que eu vou ter que descer aqui na loja. Vamos ver se é bom. Achei a embalagem muito bonita. Muito bonita mesmo. Ele é gostoso, mas não me surpreende. Mas é um perfume bom. É um perfume bom aqui. Dos Malbec, o único Malbec que eu gosto é um Malbec Black. É. Ele é gostoso, mas não surpreende. Muita gente falou assim, nossa, o Malbec isso, aquilo. Eu não achei, não. Achei ele controlado. Tá? Veja daqui também. O que não vem mais é revista pra mim, não sei por quê. Mas deixa eu ver se tem aqui. De repente tem aqui, eu tô falando que não tem. É, não tem mesmo. Eu não sei, não vem mais revista. Ah, vendo. Não, mas na outra eu acho que também não vê. Mas tudo bem. É, gente, ele não surpreende, mas até que ele é bom. Até que ele é bom. Então, gente, esse era meu pedido. Pedi mais umas coisinhas que a minha perfumaria tava esgotando. Então, eu tô pegando de pouquinho em pouquinho porque eu tenho investido na outra loja lá. Tô gastando horrores. Mas, muito bom. Muito bom. Então, gente, era esse o meu pedido. Pedi 10 também de cada hidratante. 10 de cada. E vou completando ali porque a minha linha de hidratante está esvaziando. Que eu fiz muita promoção esses dias e saiu muito. Aquela promoção, gente, agora é só no que vem de novo. De compra regular ganha refil. Eu não pude investir muito financeiramente esse ano porque eu estou mexendo na loja nova, né? É reforma, imóveis. Depois nós vamos conversar sobre valores, né? Mas aí eu estou investindo bem lá. No ano que vem, que aí eu vou ter compra para 2 lojas, aí eu vou conseguir investir mais, né? E depois, gente, vocês me perguntam, Bruno, como é que eu vou fazer a administração das 2 lojas? Depois eu vou fazer um vídeo em questão para vocês, né? Para vocês entenderem. Que eu ia trabalhar de uma forma, mas eu mudei totalmente o meu pensamento. Mas vocês vão ver de acordo com o tempo, né? De acordo com o tempo que eu vou explicando tudo certinho para vocês como irei administrar as 2 lojas. Que é de modo mais lógico. Que eu trabalhei em 2 lugares, né? E um desses lugares tinha filiais. E aí eu tava pensando, gente, naquela época eles faziam assim, eu achava tão legal, né? Então, por que não fazer assim da mesma forma? Então, aí depois eu explico para vocês. Gente, meu pedido, um pedido muito bom, né? De bastante quantidade. Muito obrigado por vocês que acompanharam. Amanhã teremos. Minto, não vai amanhã não, porque eu tô devendo muito vídeo para vocês. Mas eu vou tentando fazer. Então, beijo pra vocês, fiquem com Deus. Tchau, tchau. E até mais. Eu tenho que ir aqui, porque eu não consigo nem desligar o negócio. Academia é uma bênção.